noite, queridos. Muito bom estar com vocês aqui nesta noite de Arena Jovem. Nós estamos aqui reunidos nesta noite para abençoar a sua vida, você que está na sua casa aí. Eu quero já pedir para que você convide seus amigos para estar conosco nessa noite, nessa noite de sábado, para receber uma palavra do Senhor sobre a tua vida. Posso ouvir amém? Graças a Deus, amém? Então vamos de louvor, vamos aqui reunidos aqui para a gente adorar o Senhor Jesus. E você juntamente conosco estará aqui adorando ao nosso Deus, amém? Glória a Deus, vamos lá. Glória então, joga para cima. Vamos lá então, pessoal, vamos adorar a Deus um pouquinho. Boa noite a todos que estão aqui juntamente conosco no louvor. Boa noite, pessoal de casa. Pessoal, eu queria convidar vocês a baixar a cabeça de vocês, se prepararem para a melhor arena da vida de vocês, amém? Vamos lá então. Glória a Deus. A realidade do céu, ela está aqui, igreja. Ela está neste lugar. Ela está nesse Arena Jovem. Ela está na sua casa. E eu convido você, Arena, a adorar a Deus. Igreja, você está no melhor lugar da terra, que é o Arena Jovem. Então nós te convidamos a clamar pela realidade dos céus. Glória a Deus. Nós clamamos a ti, Jesus. Vem neste lugar. A realidade do céu. Do céu, oh Deus, nós clamamos a ti. Não tem mais dor, só amor. E é pra lá que eu vou. E é pra lá que eu vou. Eu olho pra ti. Eu olho pra ti. E é pra lá. Vamos lá, igreja, vamos declarar isso. Vamos adorar ao Senhor em nome de Jesus. Vamos entronizar, vamos clamar por Ele nesta noite em nome de Jesus. Aleluia! Os céus tocam a terra, o noivo encontra a noiva. Ninguém derruba o homem que já se prostrou. Os céus tocam a terra, o noivo encontra a noiva. Ninguém derruba o homem que já se prostrou. E é pra lá que eu vou, e é pra lá que eu vou. Eu olho pra ti, eu olho pra ti. E é pra lá que eu vou. E é pra lá que eu vou. Eu olho pra ti. Eu olho pra ti. Os céus tocam a terra. O noivo encontra a noiva. Ninguém derruba o homem que já se prostrou. Os céus tocam a terra. O noivo encontra a noiva. Derruba o homem que já se prostrou. A realidade do céu. Declare isso na sua casa, oh, em nome de Jesus. Vamos lá, igreja. Não tem mais dor, só amor. A realidade do céu. Você quer a realidade do Senhor sobre a tua vida? Exalte o nome dele nessa noite. Não tem mais dor, só o amor. E é pra lá que eu vou. E é pra lá que eu vou. Eu olho pra ti. Eu olho pra ti. Os céus tocam a terra. O noivo.
noivo encontra a noiva. Ninguém derruba o homem que já se prostrou. Os céus tocam a terra. O noivo encontra a noiva. Ninguém derruba o homem que já se prostrou. Aleluias! Glória a Deus! Arena, a presença de Deus já é bem forte aqui no altar, aqui no altar de Deus. Tenho certeza que na sua casa também. Só queria te lembrar de uma coisa, Arena. Não interessa, se o louvor for excelente, mas se o seu coração estiver fechado, não vai adiantar de nada. E eu te convido agora a clamar por esse furioso oceano na sua vida. O oceano que inunda a sua vida. O oceano que inunda cada ponto da sua casa, Arena. E eu te convido a isso, nesse momento, a adorar juntamente conosco. Levanta suas mãos. Como eu sempre tenho falado, meu irmão, não liga o que as pessoas vão falar, liga o que Deus vai achar de você. Amém, Arena? Vamos adorar, igreja. Pode entrar, é tudo seu. Faça o que quer fazer, teu coração é meu. Não quero mais o meu querer. Não vou sair daqui até tocar você. Não quero só me arrepiar, não quero só me emocionar. Não quero só experimentar, quero mergulhar. Não quero só me arrepiar, não quero só me emocionar. Não quero só experimentar, quero mergulhar. Furioso oceano, vem fluir dentro de mim. Estou me afogando em ti, estou me afogando em ti. Furioso oceano, vem fluir dentro de mim. Estou me afogando em ti, estou me afogando em ti. Deus, estou me afogando em ti. O teu amor. Vamos lá, igreja. Pode entrar, é tudo seu. Faça o que quer fazer, meu coração é teu. Não quero mais o meu querer. Não vou sair daqui até tocar você. Não quero só me arrepiar, não quero só me emocionar. Não quero só experimentar, quero mergulhar. Não quero só me arrepiar, não quero só me emocionar. Não quero só experimentar, quero mergulhar. Furioso oceano, vem fluir dentro de mim. Estou me afogando em ti, estou me afogando em ti. Afogando em ti, estou me afogando em ti. Furioso oceano, vem fluir dentro de mim. Estou me afogando em ti, estou me afogando em ti. Furioso oceano. Continua, igreja, adorando a Deus. Não perca esse ambiente, igreja. Nós vamos clamar pelo Deus de Abraão neste lugar. Nós vamos clamar pelo Deus de Abraão nesse altar. Glorifique o nome de Deus agora na sua casa, igreja.
busque a Deus. Busque a Deus de todo o seu coração. Igreja, Deus está à procura de verdadeiros adoradores que adoram o Espírito em verdade. E nós clamamos isso a Ti, nós pedimos isso a Ti. Galera, busca a Deus, clama a Deus. Ele vai inundar o seu coração, Ele vai inundar a sua casa, em nome de Jesus. Igual nós estamos adorando, busque a Deus, em nome de Jesus. Furioso oceano, vem fluir dentro de mim. Estou me afogando em Ti, estou me afogando em Ti. Obrigado, Senhor, obrigado pela Tua presença, pela Tua graça, pela Tua misericórdia, Senhor. Venha sobre nós, Pai, venha nos tocar, meu Pai, venha nos encher, no nome do Senhor Jesus. Nós Te adoramos, bendizemos o Teu santo nome, não há outro Deus como Tu, meu Pai, em nome de Jesus. Nós Te adoramos, Jesus, nós Te adoramos. Tu és a nossa melhor escolha, a nossa melhor decisão, meu Pai. Sim, Jesus, Tu és bendito, Tu és santo, Tu és poderoso. Deus é bem forte aqui, igreja. Glória a Deus. Deus de Abraão, consola o meu coração, traga o temor, limpa minha mente, me faz viver um novo amor. Consola o meu coração. Vamos lá, igreja, vamos adorar o Senhor. Traga o temor. Esse é o teu momento, na sua casa, no seu lar. Limpa minha mente. Vamos clamar por Ele. Vamos adorar o Senhor Jesus, porque Ele é digno. Ele é digno. Quem é esse Deus que me mostrou uma nova vida, um novo amor? Quem é esse Deus que me mostrou uma nova vida, um novo amor? Quem é esse Deus que me mostrou uma nova vida, um novo amor? Quem é esse Deus que me mostrou uma nova vida, um novo amor? Um Deus que fez abrir o mar, um Deus que fez os anjos adorar, um Deus que eu vou exaltar, está aqui, está aqui. Declare isso, declare isso, a sua casa, declare. Um Deus que fez abrir o mar, um Deus que fez os anjos adorar, um Deus que eu vou exaltar, está aqui, está aqui. Oh, Deus, eu te adoro, eu te adoro. Mostrou uma nova vida, um novo amor. Quem é esse Deus que me mostrou uma nova vida, um novo amor? Quem é esse Deus que me mostrou uma nova vida, um novo amor? Quem é esse Deus que me mostrou uma nova vida, um novo amor? Deus que fez abrir o mar, os anjos o adorar, o Deus que eu vou exaltar, está aqui, está aqui. O Deus que fez abrir o mar, o Deus que fez os anjos o adorar, o Deus que eu vou exaltar, está aqui, está aqui. Aleluia. Obrigado, Jesus, obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, porque o Senhor acredita em nós. Obrigado, meu Pai, porque o Senhor é um Deus que está conosco. O Senhor é um Deus que luta por nós, que trabalha por nós.
é um Deus fiel, um Deus bom, um Deus de misericórdia, um Deus de amor. Meu Pai, estamos aqui reunidos nessa noite de Arena Jovem. Estamos conectados com muitas pessoas, ó Pai. Pessoas que conhecem a Deus, pessoas que não conhecem a Deus, pessoas que são líderes, pessoas que não têm uma experiência real com o Senhor. E nós estamos aqui hoje para orar pela tua vida, meu irmão. Nós estamos aqui reunidos essa noite de Arena para declarar uma palavra sobre você, sobre a tua vida, sobre a tua família, sobre a tua casa. E a primeira palavra que eu quero falar sobre para você nessa noite: Deus está com você. Deus está pela tua vida, pela tua família. Você não está só. Por mais difícil que você esteja passando hoje, momento de tribulação, dificuldade, dor, eu quero dizer para você: você não está só. Existe um Deus que tem trabalhado por você, existe um Deus que tem lutado por você, existe um Deus que entregou o seu único filho por amor de nós, por amor de você, para que você tenha uma vida nova, para que você possa experimentar algo novo na sua vida. Deus é um Deus que tem trabalhado por você, mesmo no momento da angústia, da dificuldade, da tribulação. Querido, Deus não se esqueceu de você. Sabe, essa semana nós tivemos um desafio no nosso Arena Jovem. Quero contar o testemunho das nossas vidas. Eu tive a oportunidade de contar meu testemunho. Eu coloquei nas redes sociais. Eu disse algo. A primeira experiência que eu tive na minha vida foi dentro de uma boate. A primeira experiência que eu tive com Deus foi dentro de uma boate. E quando eu tive essa experiência com Deus, eu tinha 30 anos de idade. Eu estava depressivo, eu estava com síndrome do pânico, eu estava totalmente devastado, a minha alma, eu não aguentava mais a minha vida. Mas o que mais me mexe comigo foi que Deus foi falar comigo dentro de uma boate, dentro de um ambiente totalmente ruim, um ambiente de droga, um ambiente de coisas erradas. E ali Deus falou comigo. Sabe, eu estava ali porque eu não aguentava ficar em casa também, porque o que me trazia prazer, na verdade, era aquilo que me prejudicava, né? Só que não conhecia o Senhor Jesus. Eu fui para aquela boate, já que eu estava triste, falei, vou aqui pelo menos ver se eu consigo me alegrar. E ali eu estava dentro daquele lugar. E de repente vi uma voz falando comigo: não é isso que eu tenho para você. E aí daqui a pouco eu começava a reparar em todas as pessoas que estavam à minha volta. E toda pessoa que eu olhava, Deus falava comigo: não é isso que eu tenho para você. Eu olhava para a pessoa: não é isso que eu tenho para você. E de tanto aquela voz falar comigo, eu saí daquela boate. E depois de um tempo da minha caminhada, depois da minha conversão, eu fui entender, igreja, que não existe momento ruim nos céus. Não existe momento que muitas vezes você olha e fala assim: Deus não pode reverter a situação na minha vida. Aquilo não existe isso para o Senhor. A Bíblia diz que para Deus nada é impossível. Eu quero dizer para você que tem passado momentos de luta, de dificuldade, de problema. Eu quero dizer para você que tem passado momentos nessa pandemia, nesse momento de dor, nesse momento que nós estamos passando de vale. Esse é o momento que Deus vai falar contigo para te tirar dessa situação. Deus permite cenários de caos para que o povo, para que a humanidade possa enxergar coisas que ainda não enxergava. Eu precisava estar no fundo do poço para que eu começasse a enxergar coisas que meus olhos naturais não conseguiam enxergar. Eu quero dizer para você que Deus está mudando a tua vida, Deus está mudando a tua realidade, a tua família, os teus projetos, os teus sonhos. Deus está transformando a sua vida, a tua história. Você sairá deste momento de coronavírus mais forte, uma pessoa transformada, uma pessoa curada, uma pessoa purificada pelo poder que há no sangue de Jesus. O Espírito Santo é o ministro sobre a tua vida. O Espírito Santo vai tocar na sua vida nesses dias. O Espírito Santo vai te batizar. O Espírito Santo vai te encher. O Espírito Santo vai tirar as algemas do
seus braços, vai tirar as escamas dos seus olhos, você vai começar a enxergar coisas que você não conseguia enxergar. Deus vai abrir o seu entendimento, Deus vai te libertar, meu querido. E eu declaro, eu profetizo sobre a tua vida um novo tempo, um tempo em que Deus está agindo, um tempo em que Deus está te libertando, um tempo em que Deus está te visitando poderosamente em nome de Jesus. Se você crê nisso, vamos adorar o Senhor, vamos clamar a Ele em nome de Jesus. Nós não queremos somente uma experiência, Pai. Nós queremos ter uma vivência com o Senhor. Por isso toca, toca no teu povo, toca, toca na tua igreja, toca na nação, meu Pai. Flua, Pai, flua. Estou me afogando em ti. Estou me afogando em ti. Furioso oceano. Afogando em ti, estou me afogando em ti. Aleluia. Quero convidar você a colocar a mão sobre a sua mente, a mão sobre o seu coração. Sabe, queridos, as únicas áreas que o inimigo pode atacar é na nossa mente e no nosso coração. Eu quero orar por você para que Deus te guarde, para que Deus te blinde. Meu Pai, em nome de Jesus, eu venho orar, venho interceder sobre cada pessoa que está conectada conosco. Pai, guarda a nossa mente. Guarda nossos corações, a nossa alma, Pai. Senhor Deus, quantos pensamentos, quantas coisas nós temos visto, Pai, ouvido, que tem nos enfraquecido. Mas a Tua palavra, Senhor, ela nos fortalece. A Tua palavra diz que a fé vem pelo ouvir, ouvir a Tua palavra. Eu quero declarar a fé, que é um dom do Senhor sobre nossas vidas. Traga fé para o meio do Teu povo, Pai. Traga pensamentos verdadeiros. Que a Tua palavra possa gerar em nós transformações na nossa mente, nos nossos corações. Que possamos ser tocados pela Tua presença, pela Tua glória. Senhor Deus, nos liberte de todo cativeiro. Nos liberte, Pai, de tudo aquilo que o inimigo tem tramado contra nós. Para nos aprisionar, para nos tornar pessoas cativas. Eu declaro em nome de Jesus que todo espírito de escravidão está sendo repreendido em nossas vidas. Deus, em nome de Jesus, a Tua palavra diz, se o Filho nos libertou, verdadeiramente nós somos livres. Eu declaro libertação sobre a Tua vida, sobre a Tua alma, sobre os Teus pensamentos, sobre a Tua mente, em nome de Jesus. Deus, em nome de Jesus, está operando um milagre sobre a Tua vida, em nome de Jesus. Amém, igreja? Quantos podem aplaudir o Senhor Jesus? Aleluia! Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Amém, igreja? Vamos soltar nossos vídeos, daqui a pouco nós voltamos aqui no nome do Senhor Jesus. Amém? Vamos lá! Há quanto tempo você espera que alguém vença as suas batalhas? Não espere, lute! Há quanto tempo você espera o momento certo para tirar os planos e metas da gaveta? Não espere, lute! Há muitas pessoas que dizem que não precisam lutar, porque Jesus veio e já lutou por elas. Mas a verdade é que as batalhas ainda nos pertencem e são elas que nos treinam para o melhor de Deus. Lute! Adquira hoje mesmo nas lojas Sara Brasil e no site sarabrasil.com.br. Oi pessoal, estou aqui para convidar você para viver uma incrível experiência online. Estaremos lembrando o sacrifício de Jesus e celebrando sua vitória na Santa Ceia. Será uma forma diferente dessa comunhão, mas não menos importante. Os nossos bispos Robson e Lúcia Rodovalho irão ministrar uma palavra poderosa de Deus e relembrar esse ato. Então, prepare seu pão, seu suco de uva, partilhe com a sua família e juntos vamos viver esse momento tão especial. Te espero! Para mais informações, acesse www.saranossaterra.com.br. Amor, respeito, perdão. Essas são as bases para um ambiente familiar saudável e um ambiente saudável produz frutos saudáveis. Cremos que a sua família nasceu para ser feliz. Participe conosco da campanha A Bênção da Família e desfrute dos milagres de Deus na sua casa. Em maio, nas igrejas Sara Nossa Terra. Thank you.
imaginou que o mundo passaria por uma quarentena. Mas nós temos algo a dizer para o mundo. Nada vai apagar a chama dos nossos corações. Não queremos viver grandes avivamentos, mas pequenos avivamentos em todos os lugares da nossa nação. Chegou a hora. A nossa voz vai sair das quatro paredes para conquistar os quatro cantos do mundo. Estaremos em todos os lugares. Nenhuma parede poderá nos impedir. Todo avivamento começa de dentro para fora. Fora dos padrões, fora das quatro paredes, fora da caixa. Vamos colocar a internet de cabeça para baixo. Se não for você, quem? Se não for agora, quando? Quatro anos, sou da Saro, nossa terra de Criciúma, região sul de Santa Catarina. Hoje eu sou líder de célula, sou líder de equipe. Aconteceu que aquela semana era o desafio do hospital, onde nós dividimos alguns grupos de equipes. Nós tentamos entrar primeiramente no UPA para orar pelas pessoas, para pregar. Então nós fomos barrados pela administração. O frio na barriga era grande, o ar não vinha, o medo era grande, porém nosso desafio de cumprir a missão era muito maior. Então nós ficamos apenas ao redor do UPA, onde que eu vi uma menina no fundo, nas portas dos fundos do UPA, e eu fui ao encontro dela, chamei uma líder para ir comigo, orei pela vida dela, nós conversamos com ela, convidei ela para ir para a arena. Na semana seguinte ela já estava em uma célula, semanas depois ela estava na revisão de vidas, e hoje ela é uma líder de célula. E por causa do cumprir o desafio, vidas foram transformadas. Pode vir o desafio que for, pode vir o frio na barriga, o medo que for. E hoje eu sou Outbox. Creio que essa série tem impactado, impactou o Brasil e vai impactar muito mais. Então pode vir mais desafio, que é nós, Outbox. Boa noite, Arena Shopping! Vamos começando aqui, gente. Para você que está nos assistindo, bem-vindos a mais um Arena Jovem. E eu quero convidar todos vocês a parar tudo que você está fazendo agora. Você viu que vídeo forte esse? Você não está impactado, não? Dá um amém aí, dá um glória a Deus. Perturba a sua mãe aí, meu filho. Balança, toma um tapa logo aí. Aleluia. Olha, hoje nós vamos fazer uma coisa diferente aqui no nosso culto. Nosso Arena Jovens hoje está incendiado, apaixonado, Outbox. E para começar essa revolução aqui no nosso Arena Jovem, nós vamos fazer algo único. Hoje nós teremos a apresentação do nosso talk show e tenho dois convidados para você. Talvez sejam líderes que vocês já conheçam de ouvir falar, de ver como Jó, né? Você está sendo um jovem dessas líderes, ouço falar deles, mas talvez você não conheça a força da liderança do coração deles. Eu vou trazer eles aqui para trazer força para a nossa mensagem para a sua vida hoje, amém? Primeiramente, eu quero trazer aqui uma salva de palmas aí na sua casa, o nosso líder, Pastor Gustavo! Eita glória! Pode vir, meu pastor. Aleluia, glória a Deus. Rapaz, o negócio aqui, meio Outbox aqui, ó. Aqui, ó. Outbox. Aleluia. E aí, galera, boa noite. Sejam bem-vindos, hein? Estamos aqui hoje, Deus vai pegar você, hein? Quantos querem ouvir a voz de Deus, diga amém. Amém. Glória a Deus, vamos lá, vamos lá. Ô, glória. Pode sentar? Pode sentar, aleluia, pastor. Glória a Deus. Glória a Deus. E aqui do nosso outro lado, aqui do nosso ringue, nosso tatame, não, brincadeira, não vai rolar luta aqui, o único que vai perder aqui é o diabo na sua vida, amém? Quero chamar aqui um irmão meu que eu amo, ele, conheço ele há muitos anos. Aplausos pro nosso querido líder e obreiro, Romário! Ah, moleque, pega o microfone, manda o seu recado. Amém, glória a Deus. Boa noite, Arena, glória a Deus, seja bem-vindo que hoje vai ser só explosão, amém? Vamos lá? Posso sentar aqui? Agora, por favor, amém, assente glória a Deus. Aí, glória a Deus. Vamos começar, gente? Que vídeo? Que vídeo? Top, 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 sobrenatural. Cara, eu, assim, você que tá vendo, você sabe, né? Uma última coisa que a gente tem que mandar de recado pra galera. Você que tá assistindo, caneta... papel na mão,
Se você não anotar o que acontecer aqui hoje, você vai se arrepender pro resto da sua vida. Pro resto da sua vida. Anota-me, anota, anota. Anota, Deus vai falar com você. Gente, que vídeo. Que insano isso daí, né? Hoje nós vamos falar sobre algo muito poderoso. E eu quero justamente que a gente possa começar. Primeiramente, você viu no vídeo o testemunho do João Vitor, né? João Vitor. E ele fala muito sobre a conversão dele através do chamado, do propósito, né? O que mudou a história de vida dele. E por isso eu trouxe esses dois anjos de Deus aqui para poder ministrar sobre a sua vida. A gente vai comentar um pouco sobre justamente isso que a gente viu nesse vídeo do Outbox hoje. Se prepara que vai rolar um desafio no final, viu? Esteja preparado. Querido, a primeira coisa que a gente mais vê isso, né? O que mexe mais com o líder, justamente antes dele ser um líder, é o não. É o não, né? A gente é mexido com... Porque o primeiro não, quem dá, não só é o nosso líder para nós. Quem dá o primeiro não é a gente para Deus. A gente resiste Deus muito tempo. E quando a gente decide aceitar Jesus Cristo, Deus começa a tratar a nossa vida através dos nãos, né? E o não é o que faz a diferença na nossa história. O não é o que constrói o nosso caráter de liderança. E para a gente poder contextualizar hoje, eu preparei algumas perguntas para vocês. Opa! Pastor Romário, eu quero que vocês fiquem à vontade hoje aqui. Tamo aí. Tamo aqui para falar abertamente para você que tá nos escutando aí. Tô muito animado de estar com vocês aqui. Nossa, tinha que dar um negócio aqui massa pra caramba. Vamos lá. Eu trouxe algumas perguntas, eu preparei algumas perguntas pra gente comentar o tema de hoje. O tema de hoje é muito poderoso. E nós vamos falar de três pontos. Três pontos que vão mexer com a cabeça de todo mundo. Mas eu não quero que a gente possa apenas falar desses três pontos. Eu quero que as pessoas conheçam esses três pontos através do ministério de vocês, que são referência aqui na nossa terra de Arniqueira. São referência para mim, são referência para os nossos irmãos, para muita gente. E em cima disso eu quero introduzir as primeiras questões. Primeiro, a primeira coisa que eu quero falar. Tchan. Se liga. Falar um pouquinho sobre paixão. Já gostei, né? Mas paixão pela mulher? Não. Gente, pensando que já ia falando aqui, já falar da pastora aqui, gente. Tava aqui, meu Deus, ó, irmão, não vai ser dessa vez. Momento. Pensei que ia poder fazer um discurso aqui de apaixonante por você, mas vamos lá. Titanic aqui pra vocês. Gente, todo mundo, quando lembra de paixão, né, a gente pensa a primeira coisa é isso, né? Paixão, a gente já lembra o quê? Os homens pensam na irmã, na amada de Cristo, e as mulheres pedem para Deus mandar o seu amado, né? O seu varão de honra e glória. Mas a gente vai falar de uma paixão diferente. A gente vai falar sobre aquilo que é o combustível da liderança, né? A força da liderança. Gente, eu vou ler para vocês aqui o que diz o dicionário Aurélio sobre paixão, tá bom? O dicionário Aurélio, ele fala que paixão, se liga nisso, é um sentimento ou emoção levados a um grau de intensidade, sobrepondo-se à lucidez e à razão. Amor ardente, entusiasmo muito vivo por alguma coisa. Meu Deus, hein? Aurélio. Jesus. O Aurélio sabe das coisas, pra você ver, né? Mas o que isso quer dizer? A gente viu no testemunho, no vídeo ali, ele falou uma coisa, eu anotei aqui pra vocês verem. O João Victor, ele falou o seguinte: nós tentamos entrar na UPA, né, para orar com as pessoas, para pregar. Então, fomos barrados pela administração. O frio na barriga era grande, né? A gente vê aqui o nível da paixão dos caras. Eles não mediram esforço. Mas eu quero saber de vocês sobre essa questão de paixão. Paixão. O pastor até colocou uma coisa massa aqui, né? Paixão, o quê? Homem e mulher? Porque a maioria das pessoas pensa em paixão e lembra disso. Mas não. Paixão tem muitas. Mas, pastor, falando de liderança, líder. Arena Jovem é reunião de células, reunião de líderes
E se você não é líder ainda, você está assistindo hoje, se liga, tem um sinal de Deus aí na tua vida. Deus está te chamando, querido. É você, viu? Pastor. Verdade. Vamos lá. Pastor, para o senhor que já é líder há muito tempo, né? Falando sobre essa questão de paixão. Quais são os sinais de que um líder é muito apaixonado e de um líder que não é apaixonado? Vamos lá então, hein? O líder apaixonado é aquele que não mede esforços para fazer aquilo que precisa ser feito. É um líder que está disposto, é um líder que ele não vê os obstáculos, é um líder que o combustível dele, essa paixão, ele energiza, ele tem energia para fazer aquilo que muitas vezes há mais do que foi passado para ele. Né? Esse é o nosso desafio. E é interessante isso, essa questão de paixão, por quê? Porque todos nós, um dia, passamos por um momento de paixão. Você pode observar, você... Cadê os homens aí? Cadê os homens? Levanta a mão, você homem aí. Você já fez alguma loucura de... porque você estava apaixonado por alguém? Meu Deus, né? Eu acho que os irmãos aqui já fizeram algumas loucuras de amor. Pelo menos se ajoelhar assim, irmão. Falar, amor, te amo. Botar aquele... Na minha época tinha uns carros de som. Que você abria os carros de som, você era maior vergonha, irmão. A gente tem uns episódios de paixão, né? Só que na nossa vida com Deus, na nossa liderança, para quem é apaixonado mesmo, ele faz coisas que pessoas normais não têm o costume de fazer. Verdade. É, e quando você recebe o não, você pode observar, né? Quem é apaixonado e recebe o não, mesmo diante de um não, mesmo diante de uma porta fechada, mesmo diante de uma circunstâncias, ele não para, ele vai além, ele luta, ele busca. Agora a pessoa apaixonada, ela aceita as circunstâncias, ela aceita o momento, ela aceita aquilo que as pessoas dizem. Mas nós não fomos chamados para andar dessa forma, amém, igreja? Nós somos chamados para ser pessoas apaixonadas por Deus, pela missão, pelo propósito e pela igreja. E pelo próximo, claro. Graças a Deus. Interessante, pastor, o senhor falou sobre paixão, né? E veio à cabeça aqui agora a mensagem da bispa, né? Aquela que ele sempre fala, visão é a imagem do futuro que produz... Paixão, entendeu? Verdade. Quando você não tem uma visão definida de Deus, de quem é você em Deus, você não tem uma visão, não é claro, muitas vezes você vai ser uma pessoa que dificilmente vai ser uma pessoa apaixonada, né? Sim. Porque quando você, por exemplo, poxa, velho, se eu tenho a palavra de Deus, se eu tenho aquilo claro que Deus tem pra mim na minha vida, se eu tenho isso claro queimando meu coração, essa visão vai gerar paixão. E esse combustível fica cada vez mais forte para que eu possa caminhar em direção àquilo que eu enxergo. Forte. Entendeu? E aquilo que eu enxergo. Quanto mais eu enxergo, mais apaixonado eu fico. Quanto mais eu vejo o que Deus tem para mim, quanto mais eu vejo, por exemplo, vamos colocar na liderança aqui. Vamos falando com líderes também. Amém, líderes? Amém. Quando você ofusca a sua visão, você vai perdendo combustível. Você vai perdendo aquilo que é mais importante, que é a sua visão. Você vai ficando fraco, a sua paixão vai... O fogo vai diminuindo. E muitas vezes, se você, líder, olha para mim, se você não está apaixonado, se você, homem de Deus, não precisa ser líder, aluno do Instituto de Vencedores, você que está na igreja, se você não está apaixonado por Deus, se você não está apaixonado pela sua célula, quando você passa por um momento difícil, olhe para onde está a sua visão. Veja o que você está enxergando. Porque a visão, ela produz paixão, que é o combustível para que eu possa prosseguir. Igual o pastor falou aqui, uma pessoa apaixonada não mede esforços. Quando falou aí, passou um monte de imagem na minha mente. E você se considera uma pessoa apaixonada ou não? Eita, pai. Eu sei que tem uns irmãozinhos que falam, pastor, eu sou apaixonado. Não, pela Maria, pela Chiquinha, pela Francisquinha, parará, parará. E eu quero perguntar para você, e por Jesus, irmão, e pela igreja do Senhor. Eita. Como está o seu nível de paixão, meu irmão? Sério. Isso é sério, gente. O que o pastor, ele fala aqui, a maioria das pessoas quando recebe a palavra do pastor... Eu vejo isso, elas recebem, mas às vezes elas levam assim, né? Ah, não sei. Eita, fulano tinha que estar vendo essa palavra. É pra você, querido. É verdade. Considere isso pra você mesmo. Olhe pra dentro de você. Como tá a sua paixão? Isso que o pastor falou muito sério. Pra nós, é claro. É pra nós, cara, pra todos nós. O que o Romário falou aqui foi muito forte. Um líder cego, ele vai seguir a visão dos outros, porque ele mesmo não pode chegar a lugar nenhum.
Ele tem que ter alguém para guiar ele. Ele não tem a sua própria visão, né? Ele não consegue enxergar alguém, então vai ser conduzido. Por isso ele tem a bengalinha, né? A bengalinha do líder cego é a desculpa. E por isso vem outras paixões. Bem falado. Outras paixões. É colocado no lugar daquilo que Deus tem para ela. E quando a Bíblia diz que nós temos que amar a Deus acima de todas as coisas, é para trazer um foco para nós, né? E quem não ama a Deus, quem não é apaixonado por Deus, ele vai se apaixonar procurando por alguma coisa. Isso é fato. Ele vai se conectar com alguma coisa, né? Então eu quero dizer para você, queridos, Deus, ele quer se manifestar na sua vida e quer que você seja um homem, uma mulher, uma pessoa apaixonada por ele, em nome de Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Que forte, gente. Tá fluindo. Anota isso aí, querido. Volta o vídeo, se você não pegou alguma coisa, anota. Deixa o like aí, viu? Deixa o like. Você dá like pra um monte de besteira. Dá like pras coisas de Deus também. Glória a Deus. É, tem gente que só curte, né? É. Tem as redes sociais, você pode dar uma curtida. É. Você pode colocar um coração. Você tem que ter uma função lá. Apaixonado, irmão. Apaixonado. Verdade. Jesus, apaixonado pela minha célula. Meu irmão. Fica a dica aí pro YouTube, hein? É. Compartilha esse link, querido. O líder é apaixonado, ele perturba os outros. Manda esse link pra todo mundo. Pausa o vídeo, compartilha agora, depois você volta e a gente continua, amém? Ah, eu quero dizer uma mensagem pra você, mulher de Deus. eu tinha que falar isso, né? Acho pega. Que, né, não, eu vou até tirar o casaco, que o negócio tá ficando quente aqui, paz. Mulher, é o seguinte, cuidado com os garotão que chega pra você e fala assim, eita, Jesus. Tô apaixonado. Vê se ele é apaixonado por Jesus primeiro, amém? Segue a dica aí. Bagaceira. Vamos seguir aleluia. Aqui. Aleluia. Segunda pergunta. Amei a colocação de vocês, perfeito, bíblico. Romário, você, meu irmão, na sua história, né, desde que, quando você se converteu até aqui, qual é o melhor momento, qual a melhor circunstância para um evangelismo? Meu querido, olha, não, vou levantar também. Levante. Não, vou levantar eita, também. Isso aqui é forte. Calma aí, pai. Vamos lá. Pessoal, vamos lá. É o seguinte, presta atenção ao que eu vou falar. Não espere o momento certo, você faz o momento certo, amém? É hoje. Todo o tempo. É agora. É agora, todo o instante. Eita. Amém? É agora. Ah, eu vou esperar, não, eu vou esperar estar preparado. Olha só, eu já ouvi muita gente falando isso. Ah, Romário, não estou preparado. Eu não estou preparado, Eric, sei lá, eu tenho vergonha. Eu me lembro a primeira vez que eu fui evangelizar na minha vida. Eu tava com vergonha. Meu líder, ele falou o seguinte, vai. Eu falei, não vou não. Vai, eu não vou não. Mas eu, aquele momento, eu decidi, eu tomei a decisão e fui. Eu fui tremendo, mas eu fui. A partir do momento que eu decidi e fui, Deus me usou de uma forma tremenda naquele instante. Eu falei coisas que eu falei, meu irmão, foi o Espírito Santo mesmo de Deus que falou através da minha vida. Então, meu irmão, é hoje. Seja na sua casa, não espere, por exemplo... o pastor fala assim, o pessoal pensa que evangelismo é só o momento que sai na rua, vai fazer movimento, sei lá, no shopping, no metrô. A sua casa, o seu próximo, seu irmão, no seu trabalho, aonde você estiver, em qualquer instante. Meu irmão, deu uma brecha, fale de Jesus, fale. Então, a resposta aleluia. É isso aí, gente, hoje, agora. Eu aprendi uma coisa na primeira igreja que eu fui, que me converti. Meu pastor sempre me ensinava, ele fala que Deus não decide por nós, mas ele age na nossa decisão. Muitas vezes, nós não decidimos por circunstâncias, mas quando nós decidimos, irmão, é a oportunidade de o Espírito Santo te usar poderosamente, porque é uma decisão. É uma decisão que todos nós temos que ter, em nome de Jesus. Salva de palmas na sua casa, querido. Aleluia. Isso merece. Uhul! Essa foi forte. Graças a Deus. Ah, e detalhe, só essa questão de evangelismo, você falou que... quando é que a gente tem que evangelizar? Às vezes não, a maioria das vezes sua atitude fala mais que suas palavras, entendeu? Na sua casa, por exemplo, um posicionamento diferente que você faria antes, uma coisa que eu falava muito com os meus familiares era o seguinte: pai, você tem que ir para a igreja, mãe, você tem que ir para a igreja, falando de Jesus, tentava falar e não dava certo, até que eu decidi mudar. Não precisei falar. A minha mudança, o meu comportamento fez com que essas pessoas começassem a vir até mim. Começassem a perguntar, você é uma pessoa diferente? O que começou a ter a confiança, entendeu? E às vezes você cobra, mas sua atitude não convém com a que você... Não é um exemplo, né? Não é exemplo, entendeu?
Falou perfeito, Romário. Para você que está nos assistindo, a gente vai passar para um outro tema. Isso que nossos líderes falaram aqui, gente, muito forte. Seja um exemplo. Tá com vergonha de evangelizar, querido? Vai com vergonha mesmo, fi. Tem muito líder fugindo de humilhação, né? Não quero ser humilhado em público. Se você não souber ser humilhado em público, não espere ser exaltado em público também diante de Deus. Entendeu, querido? Você quer ser exaltado diante de Deus? Aprende a ser humilhado aqui na terra. A Bíblia diz que eu não me vergonho do evangelho, né? Então, assim, a gente não pode se envergonhar daquilo que Deus fez na nossa vida. Aquilo, presta atenção, aquilo que Deus fez na sua vida não é para parar em você. É para que você testemunhe, para que você encontre pessoas e fale, ó, querido, Deus fez isso na minha vida. Glória a Deus. Amém? Então, assim, sai de cima do muro. O seu lugar é um lugar de decisão. O seu lugar é um lugar posicionado, amém? Em nome de Jesus. Glória. Forte, gente. Então, gente, a frase do nosso Bispo Lucas para você anotar. Anota isso aí. O que você tem de mais importante na vida é o seu relacionamento com Deus. Aleluia. Viu, líder? Aleluia. Isso glória é o mais importante. Você tem isso, o resto acabou. Vai para frente. Então, vamos lá, gente. Segundo tópico aqui para a gente avançar um pouquinho. Eu quero falar um pouco agora sobre propósito. Opa! Propósito. Aleluia. A mexer propósito. Aqui. Glória isso. A Deus. Se a paixão é o fundamento da liderança, o propósito é o cimento, né? É o que exatamente. Vai, é o que vai construir o negócio, que deixar ele firme. É, gente, falando um pouco de propósito, você que tem muito líder, muito mesmo, gente, que tem dúvida. É uma das dúvidas que eu mais pego dando individual, tentando conversar, ganhando pessoas para Jesus. E as pessoas têm essa pergunta dentro delas, né? O que é propósito? Qual é o meu propósito? Como eu descubro o meu propósito? E eu quero que a gente possa, que vocês possam trazer essa luz para o pessoal. Uhum. Minha pergunta para vocês dois, né? Como alguém pode definir, descobrir o seu propósito? Então vamos lá. Primeiramente, todos nós fomos criados com um propósito, né? E o propósito qual nós fomos criados está em Deus, né? Deus te criou para algo. Nós fomos criados para algo, para realizar algo. É interessante isso, porque eu passei 30 anos da minha vida para descobrir meu propósito. Porque quem não vive com propósito, qualquer coisa serve, né? E eu me lembro que quando eu me converti, eu fui para revisão de vidas, para o encontro aqui da nossa igreja. Eu me lembro que eu passei dias maravilhosos, sobrenaturais, e ali eu aceitei Jesus, ali eu tomei a decisão por Jesus Cristo. Só que eu pensava que era somente isso. É interessante, na segunda-feira, depois de uma revisão de vidas, eu fui pegar meu carro que estava consertando, e eu fui de metrô. E eu estava ali encostado no metrô, cheio de Deus, cheio do Espírito Santo. Tinha uma experiência sobrenatural com Deus no fim de semana, eu ali encostado no metrô. E de repente o Espírito Santo começou a falar comigo e falando, Gustavo, você está vendo esse tanto de pessoa aqui nesse metrô? Eu falei, sim, meu Deus, estou. E ele falou desse jeito comigo, gente, eu morri por todas elas. Uau, meu Deus. Foi nesse dia que eu descobri meu propósito. Aleluia. Foi nesse dia que eu descobri que o evangelho não se tratava de mim, se tratava do próximo. Foi nesse dia que eu descobri que tudo aquilo que Deus fez na minha vida foi para que eu pudesse entender que existia um propósito de cuidar de outras pessoas, de influenciar outras pessoas, de pregar a palavra para outras pessoas. Por isso que hoje eu me tornei um pastor, por quê? Porque eu entendi um propósito. Pastor, você pode estar falando assim, ah, mas pastor, será que todo mundo tem esse chamado de ser um pastor? Eu acredito que todo mundo que pisa na nossa terra, irmão, tem um chamado de ser um pastor. Tem um propósito, tem algo para fazer. Claro que Deus levanta as pessoas de N formas, né? Mas o que eu acredito, igreja, é que você foi chamado para um propósito. E você precisa buscar em Deus o que, que Deus tem para a sua vida, né? E como você vai descobrir isso? Buscando o Senhor, porque uma pessoa sem propósito, uma pessoa sem rumo, uma pessoa que não sabe para onde vai, uma pessoa que está sujeito àquilo que as pessoas ensinam, àquilo que as pessoas transmitem a ela, os convites, isso, aquilo, outro. Não, queridos, Deus tem um propósito na sua vida, Deus te chamou, Deus te escolheu para cumprir algo, no nome de Jesus. Amém. E muito forte isso que o pastor falou, ele tocou num detalhe muito, muito profundo. Todos nós fomos chamados para ser pastores. Muita gente não acredita nisso. Inclusive, uma das dúvidas que eu pego sempre em atendimentos é essa. Os discípulos falam assim, ah, mas é porque o pastor é o pastor.
A história do pastor é essa. Ah, mas é porque o Romário é Romário. Ele é obreiro porque, né, Deus está com ele. Ah, Jesus é Jesus. Eu não sou Jesus. Eu sou fraco. A minha carne é fraca. Mas aquela questão. Lembra daquela historinha da Maria vai com as outras? Né? No mundo a gente vê muito isso, né? A Maria seguiu todas as outras que foram para a morte, né? Querido, você tem que ser Maria vai com as outras da igreja. Porque nós aqui estamos mortos para o mundo, mas estamos vivos para o reino de Deus. Amém. Todos nós temos um chamado. Só complementando aqui, gente, eu nunca pensei que poderia ser pastor. Mas Deus, dentro do meu propósito, Ele me conduziu a ser um pastor. O que eu fiz lá atrás foi uma decisão por Jesus em 2011. E a minha decisão por Jesus, pelo propósito de Deus, me conduziu até a ser um pastor hoje. Ou seja, o meu propósito me projetou na realidade que eu vivo hoje. Que forte, gente. Ô Mário, quer complementar? O pastor falou aí muito forte, né? Cara, você pode até ver hoje o reflexo do mundo. Reflexo, o mundo reflete pessoas sem propósitos, pessoas que não sabem para onde estão indo, pessoas que qualquer lugar servem, porque essas pessoas, elas para tentar, ela busca algo, vai buscando, pensando que aquilo é o propósito de vida dela e acaba se afundando cada vez mais. Olha o mundo aí fora como está. Olha as pessoas, olha a confusão que existe hoje no mundo. Porque as pessoas, elas estão com crise de identidade. Não sabe para onde elas estão indo. E o propósito é uma direção. O propósito é a direção que Deus tem para as nossas vidas. É o fim. Quando nós temos um propósito, nós temos uma visão. E essa visão nos faz caminhar no rumo certo. Agora, é interessante, o pastor falou. Nós fomos chamados para ser pastores. Pastores, ele cuida, perfeito. Ele gera, por exemplo, o pastor, ele tem a finalidade de quê? De cuidar, de desafiar, de trazer direção. Levar a palavra de Deus. E olha só o que fala em Mateus: ide por todo o mundo e pregai o evangelho. Tem aberto aqui? Pode falar. Marcos 16:15. Isso que o Romário acabou de falar. Anota aí, Marcos 16:15. E disse-lhes, ide por todo o mundo, não é só na esquina, na sua rua. Ah, mas eu moro longe. É longe, pessoal. É por todo mundo, pregai o evangelho. Não é pregar o YouTube, não é pregar, né? A palavra daquele pastor fulano de tal, na rede tal, porque fulaninho, né? Cara, tem muita gente fazendo isso, vivendo o propósito de outras pessoas que não conhecem, seguindo gente errada. E um detalhe interessante, às vezes eu me perguntava isso também, uma pergunta, cara, qual é o meu propósito? Será que meu propósito é tocar? Meu propósito é estar no louvor? Meu propósito é evangelizar? Meu propósito é estar... Sabe? Rapidinho, só aspas, eu escutei de um discípulo isso, meu propósito é ser rico, meu propósito é ser milionário. Cara, deixa eu até falar isso é interessante, vamos lá. Tudo que Deus nos dá é com propósito. Por exemplo, hoje eu sou pai. É um propósito. Hoje eu sou casado. Existe um propósito no meu casamento. Hoje eu tenho meu emprego. Eu tenho um propósito no meu emprego. Eu ganho meu salário. Existe um propósito no meu salário. Ou seja, não é somente a questão de viver o evangelho aqui. Mas então na minha vida eu tenho um propósito. E o propósito é tudo que está à minha volta. Eu tenho um propósito com a minha família, eu tenho um propósito com a minha filha, eu tenho um propósito com a igreja, eu tenho um problema com as minhas finanças. Então, assim, tudo que eu tenho hoje, que Deus me deu, é com um propósito, com uma finalidade. Então, só para a gente falar essa questão aqui do ID, o ID é um propósito. ID por todo mundo, ou seja, existe um propósito sobre nós. É interessante que o ID não é para líder, o ID não é para o bispo, o ID não é para o pastor, o ID é para todos. Isso que o pastor está falando, gente. O ID é um caminho. Você que está perdido aí, não sabe como mudar. Ah, mas eu sou muito fraco contra o pecado, contra o sexo, contra as drogas, contra a pornografia, masturbação. É o que mais está sendo acessado nessa quarentena, né? Você que é fraco contra isso, contra essas coisas, o ID é o caminho que você tem que seguir. Vai, porque nesse caminho você vai encontrar a libertação. Exatamente. O pastor falou aqui agora, o que fez ele alcançar, cada coisa que ele alcançou na vida dele, foi porque ele estava seguindo o caminho da missão. Sim. Tudo construído debaixo de propósito. Sim, e a Bíblia diz, né? Buscar o reino dos céus em primeiro lugar, ou seja, propósito.
E é incrível. Todas as demais coisas serão acrescentadas. Ou seja, existe um propósito também de você ser abençoado dentro da missão que Deus colocou na sua vida. É incrível que tudo aquilo que nós temos, você falou, é interessante, que eu tenho um propósito na minha família, tenho um propósito no meu trabalho, tenho propósito, nós temos propósito, esses nossos propósitos estão dentro de algo maior, com um propósito maior, está alinhado com um grande propósito. Que é a missão. Que é a missão, entendeu? Quando você começa a fugir do seu propósito, por exemplo, você começa ao pecado, por exemplo, tem um propósito, o pecado tem um propósito de distanciar de Deus. Então, qual o propósito, quais são os propósitos que você vai aceitar na sua vida, que vai incrementar na sua grande missão com Deus, entendeu? Então, propósito, só voltando ao que eu estava falando aqui rapidinho, eu tenho uma missão, não sei qual é o meu propósito de tocar, meu propósito de... Eu fazia muito essa pergunta, mas eu entendi o seguinte, Romário, o seu propósito é fazer discípulo, seu propósito é evangelizar, seu propósito é, resumindo, seu propósito é transmitir a muitos aquilo que você tem recebido, não ficar só em você. O louvor, meu por Deus. Exemplo, é uma parte por quê, Romário? Porque eu decidi a ser usado por Deus para estar aqui. Deus, eu quero, eu vou. Mas meu propósito maior é o quê? Levar o evangelho de Deus. E na Sala Nossa Terra, usamos através das células, da multiplicação, aberturas de igrejas, fazer com que realmente a nossa terra seja sarada com aquilo que nós temos. Esse é o propósito. Isso é até interessante que o próprio Jesus, um dos propósitos de Jesus era formar os 12. Né? E ele foi focado nisso. E se não tivesse os 12 formados, talvez o evangelho não chegaria até nós. É verdade. Era tão forte que mesmo depois que morreu, ele ressuscitou, ele fez questão de insistir no chamado, na missão, no propósito dele. Ele reuniu os 12 de novo. Gente, a gente voltando no que vocês falaram, muita gente fala, não sei qual é tocar, é o quê? Aí a gente volta naquela questão da visão, da miopia, da cegueira. Porque o míope, o cego, ele precisa de uma muleta, né, uma bengala. E é o que no líder? As desculpas. Ele começa a dar desculpas. Ah, mas o meu chamado é só tocar. O meu chamado não é ele, meu chamado é minha família. Meu chamado é só meus filhos, é minha mãe. Meu chamado, meu emprego. Meu chamado... Isso é o que, querido? Isso é desculpa para você fugir, tá dando as costas para a missão. Não dê as costas para Jesus, porque Jesus não deu as costas para você. Vocês falaram aqui foi muito forte. Eu quero que a gente fale mais, mas nosso tempo tá correndo, né? Vamos lá, vamos prosseguir. Forte demais, vamos gente. Nós, a gente podia fazer um só disso, né? Tem que fazer. Vamos lá, gente. Eu quero ir pro terceiro ponto. Já chegamos aqui na reta final. Falamos de paixão, que é o combustível da missão, do líder. Falamos do propósito, que é o caminho, né, que é o objetivo, a razão de viver do líder. E agora, nós vamos... Né, poxa, isso está indo muito fera. Eu tenho uma paixão, já sei que eu tenho que ter um propósito, descobrir o meu, a missão. Inclusive, fala com o seu líder, viu? Fala com o seu líder. Não seja desviado, não. Ó, decisão. Opa! Eita, decisão. Decisão. Muita gente não sabe como começar isso, né? Como é que eu começo isso então? Como é que... É interessante isso, porque, assim, até falei de decisão quando eu falava de propósito, quando eu falava de paixão, porque a decisão ela faz parte da nossa vida, né? O senhor decidiu, o senhor ouviu a voz de Deus na boate, sim, fez o encontro, ouviu a voz de Deus no metrô e atendeu, decidiu, os dois passou por uma... Decisão. Gente, a nossa vida é decisão. Se você não decide, você já tomou uma decisão. Então a decisão ela faz parte, não somente de quem caminha com Deus, faz parte de todos nós. Você está decidindo, você decidiu acordar, você decidiu acordar cedo, você decidiu fazer uma atividade física, você decidiu fazer isso, aquilo, outro. Então, ou seja, nós estamos decidindo a todo tempo. Mas a pergunta que eu quero fazer para você, você tem decidido pelas coisas de Deus? Você tem decidido pelo aquilo que Jesus tem para a sua vida, para a tua história? Né? Então decida, porque a Bíblia diz que nós temos o livre-arbítrio. Nós temos o nosso direito de escolha, mas eu quero dizer, queridos, que você tem que tomar a decisão para aquilo que Jesus sonhou para a tua história. Oh, que forte, meu querido. É uma decisão. Anota isso aí. Perguntinha para vocês sobre decisão. Opa, vamos lá. Perguntinha. Vocês falaram até um pouco sobre isso no início do nosso vídeo aqui, né? Nossa live, no nosso talk show. Mas a minha pergunta para vocês. Tem muitos líderes
muitos, até pessoas que não são líderes, elas se sentem até atraídas, mas tem muitas coisas para, né, a resolver dentro delas, e elas vão procrastinando, né, a decisão final. Qual o momento que elas devem esperar para tomar a decisão certa, para tomar a decisão especial? Gente, é hoje. É hoje, igreja. A gente não pode esperar o amanhã. Nós temos que entender que Deus tem pressa, né? Amém. Deus tem pressa. A Bíblia diz que Deus está à procura de verdadeiros adoradores. Então, assim, o reino de Deus precisa ser estabelecido. Precisa ser estabelecido. E a nossa decisão é o que faz a diferença, meu irmão. É a sua decisão por Jesus. E você pode, sabe, se você for acompanhar a vida de grandes homens de Deus, todos tiveram momentos de decisão. Você vai ter a decisão para aceitar Jesus, você vai ter que ter a decisão de você casar na sua vida, você vai ter que ter a decisão de você se tornar um líder, você vai ter que ter a decisão de cumprir o chamado, ou seja, a decisão ela faz parte da nossa vida. Existem coisas que eu vou ter que decidir no amanhã, e se eu não decidir, muitas coisas eu vou perder. Então a decisão ela faz parte. Agora o que acontece, como o Eric está falando aqui, que muitas pessoas ficam em cima do muro, né? Ah, não sei se eu vou, não sei isso. E o tempo está passando. Você pode observar, para mim um dia desse foi a virada do ano. Nós já estamos em maio, queridos, né? E daqui a pouco já chegou o fim do ano de novo. E eu quero perguntar aí a decisão que você tem que tomar por Jesus, pelas coisas de Deus, né? Em prol da sua vida também, que não é somente as coisas de Deus, é em prol daquilo que você quer alcançar. Meu Deus. É só encaixando um versículo bem conhecido. Vocês conhecem aquela passagem que fala o seguinte: muitos são chamados, porém poucos são escolhidos. Você acha que, pastor, você acha que Jesus Cristo falou o seguinte: não, vou, chamei todos, vou escolher só alguns aqui. Por que são poucos escolhidos? Porque são poucos que decidem, e você decide ser escolhido. Amém? Você não espere Jesus vir aqui aparecer na sua vez: ô, meu filho, eu te escolhi para pessoalmente. Deus, ele fala com você através da palavra dele, através de uma célula, através de um culto, através do seu líder. Então, igual o Eric falou, o pastor falou, e eu falo também, não deixe para amanhã, meu irmão. O que você tem que decidir, decida hoje. Aleluia. A palavra de Deus até fala o seguinte: cabe amanhã, cada dia o seu mal, né? Então, não sabe, você não sabe o que vai acontecer amanhã. Vamos colocar, voltar aqui em Apocalipse, por exemplo. Se Jesus Cristo voltar amanhã, e aí? Você não pode decidir. Amanhã não. Imagina, por exemplo, querido. Imagina que agora. Agora. Jesus. Agora, no final do vídeo. No final desse vídeo. Só imagina isso. Terminou o vídeo de desafio aqui. Você tem alguns segundos para decidir se você vai cumprir ou não o desafio. Se você vai aceitar ou não. Aí Jesus volta. Eita, são dois tipos de pessoas. Vamos lá. Presta atenção aqui para mim. Tem umas pessoas que observaram a vida inteira e tem as pessoas que decidiram por Jesus. Seria, queridos, né, também ficar um negócio, a pessoa observou a vida inteira. É um espectador, né? Ela é um espectador. Sempre assistindo, sempre aplaudindo. Aí ela nem perder esse privilégio de ver as pessoas subindo, ela observar as pessoas subindo, né? Continuar sendo um espectador ali. Nossa, que legal! Uhul. Maravilhoso! Queridos, eu quero dizer para você algo bem sério na sua vida. A melhor decisão que você pode ter na sua vida é Jesus Cristo. Amém. É verdade. Amém. É o propósito, é a missão. Amém. É o propósito que Deus colocou na sua vida, aquilo que Deus sonhou para você. Aleluia. Já se perguntou o que Deus sonhou para mim? Como eu quero chegar no final da minha vida? O que eu quero contar para os meus filhos? O que eu quero contar para os meus netos? Qual que é o legado que eu quero deixar para essa geração? Isso é decisão. Eu sempre tenho isso dentro de mim. Eu quero chegar no fim da minha vida, eu quero que as pessoas me lembrem, não pelo aquilo que eu pude dar a elas, mas quem eu fui em Deus. As pessoas olham para a minha vida e falam assim: ele foi um homem decidido, e a decisão dele impactou isso. Então é isso que a gente tem que olhar, gente, com uma visão macro da vida, não somente com uma visão de hoje, né? Perguntinha especial, você falou disso, estralou aqui na minha cabeça. Tem muitas pessoas, inclusive eu acredito que talvez até assistindo essa live agora, esse talk show nosso do Arena Jovem, que elas estão esperando
alguma coisa acontecer na vida delas, esperando algum sinal de Deus, um milagre de Deus, que Deus mude as emoções dela, os pensamentos dela, para ela finalmente tomar a decisão, porque ela se acha uma pessoa muito errada, muito incapaz, muito incompetente, eu não sei. A minha pergunta para vocês, vocês já até responderam isso várias vezes, mas em cima disso, o que, que é mais certo de ser feito? Essa pessoa ela deve continuar esperando ou ela pode se transformar no milagre de Deus? Explique para nós aí. Eu falava, Mário. Eu vou deixar eu falo aqui até o final. Eu falo, gente. A gente não tem que esperar uma revelação, porque a maior revelação foi Jesus Cristo. Amém. Né? A maior revelação que você pode ter na sua vida é o Pai ter enviado seu Filho Jesus aqui na terra. Seu Filho era Deus, mas ele não teve como usurpação ser igual a Deus. Ele se humilhou, ele se veio aqui na forma de homem e viveu um propósito. Interessante que ele diz, né? Quem quiser vir após mim, toma sua cruz e siga-me. Você quer revelação maior que essa, meu querido? Você seguir aquele que a Bíblia diz que todas as coisas foram criadas por intermédio dele. Existe um convite de Deus para nós. Você não precisa de uma revelação, você não precisa de um anjo aparecer, você não precisa, o que você precisa é tomar uma decisão. Amém. E às vezes o anjo fala aí, você não precisa de um anjo aparecer. O anjo é seu líder. Às vezes o anjo é seu líder. Bem falado. É seu líder. Bem falado. Que chama você para a célula, que chama você para, né? Vamos para revisão de vidas. É a voz de Deus, não, irmão. Estou esperando. Gente, isso é muito forte. Tem muitos discípulos que eles não valorizam os líderes dele até o dia em que a grande crise bate na história deles. Eles não têm direção, eles não conseguem força para tomar a decisão. Precisam de um empurrão a mais. Essa é a importância do líder, não é verdade? Porque o líder, ele é a diferença. O Romário falou isso. Muitos são chamados, poucos escolhidos. Muitos querem ver milagres, viver milagres, mas poucos querem ser um milagre na vida do próximo. Sim, é interessante, assim, só para... Falar, pastor, o senhor é o chefe da casa. Por exemplo, quantas pessoas que estão nos escutando agora, vou pegar na ferida, hein? Se prepara aí, ó. Eita, poxa. Na ferida. Quantas vezes você chegou falando assim, não vou para essa revisão não. Aí você inventa uma desculpa. Vou para revisão não, porque aí você inventa uma justificativa. Querido, deixa eu te falar, quando você diz que você não quer ir por causa de uma desculpa, por causa de uma justificativa, você não está dizendo não para o seu líder, você está dizendo não para Jesus. Né? Então assim, você pode observar quantos não nós já demos para Jesus, foi uma decisão que você teve. Não quero Jesus agora, em outras palavras é isso, eu não quero aceitar Jesus agora, por quê? Porque minha vida está muito boa, eu gosto do mundo, eu gosto da festa, eu gosto da balada. Desculpa, você está dizendo não para Jesus. E aí, é engraçado, todo mundo quer ser salvo, todo mundo quer ir para o céu, todo mundo quer ser abençoado, mas poucas pessoas aceitam Jesus e pagam o preço da decisão de ser fiel, de ter aliança. Verdade. De aceitar o ID. E o senhor falou isso, o não a gente já tem, a gente tem que ir atrás do sim. Sim. A gente tem que ser o milagre, a gente tem que parar de procurar milagres no altar e ser o milagre em cima do altar. Essa é a diferença entre as pessoas que entram e o líder. As duas palavras mais importantes que a gente tem na nossa vida é o sim ou não. Porque o sim que a gente dá para Jesus, a gente pode dar um não para Jesus, mas a gente pode dar um sim para Jesus. E na nossa vida é assim, o sim e o não, né? Exatamente como a gente começou hoje o Outbox. Gente, nós começamos o Arena falando disso. O não é o que forja o caráter. Você já ouviu muitos nãos da sua vida e a gente está sempre atrás de um sim de Deus. Mas isso que o pastor falou aqui agora é muito forte. Se você quiser dizer não, diga não ao pecado. Diga não ao mundo, aos vícios, diga sim para Jesus, diga sim para a missão, para o seu líder, diga sempre um sim. Mesmo que ele fale com você, mesmo que ele diga sim para ele, porque verdade. Nisso existe sabedoria, existe força, existe proteção na sua vida. Verdade. E para a gente poder, já encerrando, gente, tá muito bom. Nossa, esse está sendo um dos melhores arenas, graças a Deus, da história. Bombástico. Só que a gente não tem muito tempo, né? Então, isso, vamos lá. Vou ler uma passagem para vocês para a gente poder encerrar aqui o nosso talk show. O João Victor, ele fala o seguinte, ele falou isso no vídeo. Ele disse, e hoje ela é uma líder de célula. Hoje ela é uma líder de célula.
Se você assistiu, você vai saber. Ele foi na UPA, foi barrado, teve problemas, teve aquilo tudo. E ele chamou outra líder, foi lá na menina, insistiu na vida. E hoje ela é líder de célula. O pastor já falou. Se ele não tivesse decidido, se não tivesse um líder com ele, se ele não tivesse tomado a decisão, se o Espírito Santo tivesse ministrado nele, ele não estava aqui. Se tivesse um propósito. Eu tenho certeza que o Romário... E quantos, eu falo assim, quantos não já dei pro meu líder? Entendeu? E ele foi e insistiu. Ele insistiu, bateu na minha casa, né? Eu falava, não, não, não. E ele foi lá. E ele, se ele desistisse no primeiro não que eu desse para ele. Entendeu? E a gente vê muito isso. E uma coisa... Vou falar até aqui para líder. Líder, se você desistir de um não que um discípulo dá para você, de uma pessoa que você está querendo ganhar para Jesus, você vai ficar para baixo? Entendeu? Então, insista. Vá atrás, pague o preço, porque da próxima vez, Deus pode... Essa pessoa pode ser o grande líder, pode ser um grande bispo Rodovalho lá na frente. Entendeu? E Deus, ele vai usar a sua vida. Então, eu costumo falar o seguinte, pastor Obreiro Eric. Aí você falou de uma frase do Bispo Lucas sobre relacionamento com Deus. Quando você tem um relacionamento com Deus, uma intimidade com Deus bem, bem exercitada mesmo, você busca isso, você não fica questionando muita coisa, o seu relacionamento com Deus já te revela muita coisa. A palavra de Ele Deus já tem um poder. Te justifica, né? Tem um Ele poder já... de justificar, assim como você falou, entendeu? Se muitas vezes nós estamos com problema na nossa caminhada, nós temos problema na nossa liderança, nas nossas células, com a nossa equipe, ou nossa vida com Deus, pode ter certeza. Alguma coisa está fora do caminho do nosso relacionamento com Deus. Crise nós passamos. Nós passamos com dificuldades. Quantas vezes já passei crise na minha célula, na minha equipe, com Deus? Eu falava assim, meu Deus, e agora? Mas eu entendia, a palavra de Deus estava dentro de mim. Aí vem aquele momento, Jesus passou por um deserto para ser provado, Jesus passou por um deserto para... Quantos homens de Deus passaram por situações difíceis, entendeu? O relacionamento com Deus faz com que você entenda, você saiba a lidar com o sim e não da vida. Amém. Que forte. Gente, para finalizar aqui, Deus não está procurando pessoas perfeitas para realizar a obra dele. Ele nunca procurou ninguém perfeito. Jesus, ele abriu mão da perfeição todinha, virou um servo, um mero servo. Ele é o nosso maior exemplo. Ele sabe bem o que é um não, sabe. Tem muita gente que diz que Jesus era Jesus, mas ninguém lembra que Jesus, ele sentiu na pele a dor da vida, a crueldade dos homens, ele sentiu isso. E muitos líderes desistem depois de um não. Porque, não gostei, ninguém fala assim comigo. Nossa, não é para mim não, isso é muito ruim, isso é muito triste. Eu não gosto de ser humilhado. E pra gente poder finalizar hoje, o nosso talk show tá muito forte isso aqui, a presença de Deus tá forte aqui nesse negócio, meu irmão. Gente, pra gente finalizar... Nada mais justo do que falar sobre aquilo que é a resposta para a nossa geração. Para vocês, qual é o limite de um líder decidido pelo chamado? Qual o limite de um líder que decidiu? Talvez esteja alguém assistindo a gente hoje que vai assistir isso e vai decidir agora, de joelhos, pelo chamado por Cristo. Mas para vocês, qual o limite de um líder decidido pelo chamado? Bom, para mim não existe limite, né? Eu quero falar algo para você. Talvez você tenha escutado a gente aqui, você tenha falado para o lado, para nós, assim, mas eles são isso, são aquilo. Eles, nós não somos pessoas melhores do que vocês. Né? Nós somos pessoas que temos nossos defeitos, nossas falhas, mas somos pessoas que decidimos por Jesus. E o líder decidido não é um líder perfeito, é o líder que permanece em pé, é um líder que está disposto a fazer o que tem que ser feito, mesmo no momento da dor, da dificuldade, da luta. Meu Deus. Mas é um líder que não coloca limite na sua vida, né? Um líder que ele fala, eis-me aqui, Senhor.
Eu estou aqui, eu estou disponível, eu estou disposto, eu estou aqui, mesmo com as minhas imperfeições, mesmo eu não acreditando muitas vezes, porque se você for ver na Bíblia, vários homens, a gente está falando sobre Josué, muito no culto de domingo, Josué não se achava capaz de cumprir a missão que Deus tinha para ele. Deus falou para ele, seja forte e corajoso. Ou seja, não existe limite para nós, igreja. Se nós temos uma vida com Deus, Deus vai te levar para lugares sobrenaturais, em nome Amém. De Jesus. Amém. Glória a Deus. É forte isso que o pastor falou. Gente, nós vamos ter que encerrar por aqui. Isso, nós vamos só encerrar aqui no nosso, no nosso momento de dízimo de oferta. Por quê? Opa! Opa! Vamos lá. Esse é o momento onde 99%, não 99 não, porque tem 90, tem 10% da galera que é fiel mesmo, né? Eita. Que é os dizimistas, é os ofertantes. Mas 90% é o quê? É hora do banheiro, é hora da água, vai sair não? Eu boto aqui, o vídeo tá rolando, eu vou ali rapidinho. Querido, se você é outbox, você vai fazer uma semente em cima dessa palavra. É verdade, gente. Nós Aleluia. Falamos aqui de quê? De paixão, falamos de quê? De propósito e falamos de decisão. Decisão. Quem entrega a sua semente no altar, quem é fiel ao Senhor, ele é apaixonado, ele tem propósito, ele tem decisão, meu irmão. Por quê? Porque ele entende, como eu falei para vocês aqui, se você recorda, tudo que Deus nos dá é por um propósito, né? Deus deu Samuel para Ana, ela entendeu que aquilo era um propósito, ela entregou no altar. Verdade. Então assim, tudo que Deus te dá é com propósito, é para a glória dele, é para a honra dele, não somente para nós. Então tudo que você recebe, irmão, existe um propósito. Quando você entrega o seu dízimo, existe uma decisão, uma paixão e um propósito. Quando você entrega a sua oferta, decisão, paixão e propósito. Por quê? Porque você é um homem que está vivendo o reino, é um homem que está focado no reino dos céus, e você está preocupado em estabelecer o reino de Deus aqui nessa terra, em nome de Jesus. Meu Deus, faz a sua semente, o link está aí, nós temos o QR Code. QR Code. Deixa eu só falar uma coisa rapidinho. Vamos lá, Romário. Você, presta atenção uma coisa, você está passando por uma, você vê essa situação aí, né, desemprego, o pessoal está perdendo emprego nessa quarentena. Presta atenção como Deus é fiel comigo. Como Deus, vou até contar um testemunho aqui rapidinho, um minuto. 30 segundos. Tô brincando, vai lá. Coisa rápida. Pessoal, enquanto muitas pessoas estão, infelizmente, né, perdendo seu trabalho, passando por insegurança nesse momento, e até muitas pessoas fica, pô, não sei se eu dizimo, não sei se eu vou deixar aqui, vou guardar. Você está enterrando a sua semente. É o momento que Deus, ele vai provar a sua fé, o seu coração. Verdade. Olha só que, por exemplo, nessa semana, durante esse mês de quarentena, eu recebi 3 propostas de trabalho. E outra coisa, eu não envio currículo para ninguém. As pessoas simplesmente vêm atrás de mim e perguntam, qual sua pretensão salarial para trabalhar aqui comigo? Olha Entendeu? Só. Só essa semana. Eu quero fazer uma pergunta para você. Isso é por causa do teu currículo? Não. Com certeza não. Não somente. Por quê? Eu tenho sido fiel a Deus. Eu nunca negligenciei, nunca deixei de ser fiel diante do meu Deus, de honrar o meu Deus. Gente, Deus, ele sempre me honra. Eu sempre busco e falo o seguinte, cara, Deus, eu quero te dar mais. Tudo que eu tenho, eu não meço esforços para depositar na casa de Deus. Por que você tem essa atitude? Você vai te convir comigo aqui que você vive aquilo que os temas que nós pregamos aqui hoje? Paixão, sim. Propósito, decisão. Minha vida todinha está nesse altar. Amém. Minha então vida é isso, esse é o desafio que Entendeu? Nós temos para você. Que Deus tem para a sua vida. Seja um homem fiel, seja uma pessoa aliançada com o Senhor. E você verá a manifestação de Deus sobre a tua vida no nome do Senhor Glória Jesus. Glória a Deus. Quem já entregou tudo, não tem medo de perder nada. Amém. Amém. Vamos lá? Vamos soltar então o vídeo aí. Desafio, agora. Desafio. Assiste esse desafio aí agora, querido. Vamos Uou. Lá. Uhul! Essa semana foi animal, simplesmente surreal. Muitas mensagens que nós recebemos de famílias se reconciliando, pessoas que choraram, pessoas que quiseram voltar para a igreja. Meu Deus do céu, incrível como que Deus fez com a gente, tem impactado tantas outras vidas. E essa semana,
se prepara. Essa semana nós queremos mexer com a tua criatividade. O desafio Outbox dessa semana é fazer um TikTok. É isso mesmo, pode ser cantando, gritando, brincando, ou até mesmo sério. A regra aqui é comunicar Jesus. Através desse desafio, vidas precisam ser impactadas ou aprender algo sobre Jesus. E no final, não se esqueça de postar marcando a hashtag Arena Outbox. Pra cima, areneiros! Glória a Deus, aleluia, hein, irmão? E o desafio para a sua semana aí, para a sua vida, em nome de Jesus. Quando você recebe essa palavra na sua vida, no seu coração, em nome de Jesus. Levanta a sua mão e fala assim: Senhor, eu quero ser um homem apaixonado, eu quero ser uma pessoa que vive o teu propósito. Hoje eu decido por ti. Queridos, os céus vão respeitar a tua decisão. Não somente os céus, o inferno também, irmão. Deus tem te chamado para um novo tempo, Deus te chamado para uma nova história. Deus te escolheu, meu irmão. Deus te escolheu para que você viva algo, um propósito definido nos céus e na terra. Em nome de Jesus, quantos querem ser usados por Deus essa hora? Feche os seus olhos, vamos adorar o Senhor. Vai falando com Deus, igreja, faça uma aliança nova com o Senhor. Você que está fraco, você que está desanimado, pensando em desistir, abandonar, largar, ou você já desistiu, já abandonou, esse é o momento de você voltar. Esse é o momento de você falar: Senhor, eu quero ser apaixonado por ti, eu quero viver o propósito, eu quero, Senhor Deus, me decidir hoje, hoje eu me decido por ti. Em nome de Jesus, vem Espírito Santo, visite-nos, papai, toca nos seus filhos, aqueles que estão conectados conosco. Se você pudesse ajoelhar onde você está aí na sua casa, se ajoelhe, faça uma aliança com ele nesta noite, em nome de Jesus. Aleluia. Deus está esperando uma decisão sua, meu irmão, para te incendiar. O Espírito Santo está esperando uma decisão sua para te usar. Nunca esteve longe de mim. Meu coração te pertence. Fala para ele nessa noite. Meu coração. Vamos lá, declarei tudo, tudo. Pois tudo que eu sou, o que eu quero ser, o que eu planejo ser, pertence a ti, só a ti, Deus. Separe mais uma vez. Pois tudo que eu sou, o que eu quero ser, o que eu planejo ser, pertence a ti, só a ti, Deus. Coloca a mão no seu coração e fala: faça uma aliança com Deus essa noite. A minha vida eu te entrego, meu Pai. Senhor Deus, o meu caminhar eu te entrego. Os meus sonhos, cumpra o teu querer na minha vida. Espírito Santo, nos colocamos diante do Senhor, Pai. Pedimos que a tua presença possa vir ao nosso encontro. Que teu Espírito Santo se mova em nosso interior, em nossas mentes, nossos corações, que possamos enxergar com clareza aquilo que o Senhor tem para nossas vidas, meu Pai. Nós decidimos por ti, decidimos pelo propósito, decidimos por servir a ti, meu Pai. Abençoe cada homem, cada mulher, aqueles que estão conectados conosco, meu Pai, que o Senhor possa usar cada um deles de forma poderosa e sobrenatural, em nome do Senhor Jesus. Amém, igreja? Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guarde, que Ele resplandeça a face sobre ti e te traga paz, que os anjos do Senhor acampem ao seu redor, para te proteger, guardar e prosperar os seus caminhos, que o Senhor te toque, que o Senhor te batize, que o Senhor possa te conduzir aos mais altos montes, no nome do Senhor Jesus, amém, igreja? Estamos encerrados, Deus abençoe a sua vida poderosamente, em nome de Jesus. Aleluia, declara, igreja. Pois tudo que eu sou, o que eu quero ser, o que eu planejo ser,
pertence a ti, só a ti, Deus. Pois tudo que eu sou, o que eu quero ser, o que eu planejo ser, pertence a ti, só a ti, Deus. Glória a Deus, aleluia. Estamos encerrados. Deus abençoe a sua vida poderosamente. Amanhã nós estaremos aqui na igreja a partir das 16 horas. Para você que quiser trazer o seu dízimo, a sua oferta, receber uma oração, vem aqui em nome do Senhor Jesus, amém? Deus abençoe a sua vida poderosamente. Estamos encerrados em nome de Jesus.